contribuir com o trabalho das escolas indígenas, que costumam desenvolver um sistema de ensino diferenciado, bilíngue e intercultural. Com esse objetivo, a universidade lançou novos materiais didáticos, Caingangue e Guarani. A iniciativa faz parte da Ação Saberes Indígenas na Escola, um projeto do Ministério da Educação realizado na UFRGS desde 2014. O projeto Ação Saberes Indígenas na Escola, ele é um projeto do governo federal que financia os encontros dos professores indígenas em diferentes universidades ao redor de todo o Brasil. Nós fazemos parte aqui na UFRGS do Núcleo UFRGS, que congrega professores Caingangue e Guarani. Esse projeto tem como objetivo o fortalecimento da língua desses povos, o fortalecimento e a concretização de uma escola específica, diferenciada e intercultural, e a produção de materiais didáticos pedagógicos específicos, produzidos pelos próprios professores para serem utilizados nessas escolas. Hoje é um momento muito especial para a gente, porque hoje a gente tem o lançamento de mais uma leva desses materiais produzidos durante o ano de 2022, que foi um ano de retomada da presencialidade depois de um período de Covid, que atacou diretamente os povos indígenas, inclusive com o falecimento de várias lideranças, dos mais velhos. Então é um momento de celebração desses encontros e da produção desses materiais. Nós temos aqui, por exemplo, livros, nós temos vídeos, cartazes, nós temos uma animação produzida pelos Guarani. Então é um material que tem também no seu formato uma diversidade. A escola colonizadora, que entrou nas reservas indígenas com um conhecimento tradicional do povo europeu, numa educação centralizada, né, no capitalismo, né, no neurocapital, entrou de uma forma muito violenta. E nós resistimos até aqui. E hoje nós estamos publicando, construindo, confeccionando os nossos materiais para nós continuar levando o nosso conhecimento, tanto como um conhecimento assim, de educação, né? O nosso entendimento de educação, o nosso entendimento de religiosidade, o nosso entendimento de organização social e o nosso pensamento de ver o mundo. Seria, então, essa uma cosmologia própria nossa. Não tem como a gente fugir ou fazer educação, né? Fugindo das nossas ancestralidades, que é as nossas crenças e a nossa vida, o nosso contato, a nossa vida com o ambiente. A gente estava conversando antes ali o quanto as lideranças indígenas elas pensaram cuidadosamente as falas que elas vinham trazer para aquilo que realmente a gente, enquanto não indígena, precisa escutar da comunidade, né? E a importância que tem a universidade enquanto esse espaço de acolhida da comunidade indígena, enquanto também criar esse espaço de território indígena na universidade, né? Para que a comunidade seja escutada nas suas necessidades e naquilo que a gente pode contribuir, né? Para o bem-estar das populações indígenas. Hoje é um momento muito especial para nós, o lançamento do livro, que foi feito pelos professores. Então, hoje a minha contribuição é porque é um trabalho que a gente fez durante longo tempo, né? E isso já é uma sexta edição do Saber Indígena. E tivemos aproveitando muito e fizemos um material para que possa ser utilizado na escola Guarani e tanto dos Caingangue também, que foram produzido o material pelos professores indígenas. Então isso foi uma conquista que a gente fizemos e hoje é um momento muito especial que só tenho a agradecer isso.